Gente. Tá muito claro. Qual? Quer? Tá muito escuro. Tá bom, amor. Então, você tá muito escuro. Chegou a live mais esperada. Ah, eu fico triste sim, gente. Não tem como não. Pra mim é muito foda. Paulinha. Oi, Pan, tudo bem? Seu cara está grande, a Vanessa. Os conteúdos dela são top. Ah, eu comecei a assistir. É com a Natália. Esqueci o sobrenome e a Pugliese, né? Já estava achando que não ia ter live hoje. A gente resolveu fazer agora, de última hora. A gente não ia fazer mesmo, não. Estava acho que já... aquela luz ali que tá atrapalhando, né? Pode ser, apaga lá. Aí você liga essa. Ai, meu Deus. E aí? Melhorou? Quer que desligue essa? Não. Não quer? Não, não precisa desligar. Finalmente eu estou vendo as pessoas mais lindas do mundo. Vamos anunciar o perfil desse povo que não tem o que fazer. Ah, gente, já tô fazendo isso já. Pra mim é muito ruim, porque assim, dá trabalho pra caralho, entendeu? É, grava vídeo, editar vídeo, um dia sem entrar no meu Instagram, sem movimentar a minha conta, cai minhas impressões, pode... Acontece muita coisa em um tempo que eu fico sem mexer na minha conta. Deixa eu mostrar pra vocês como é que é o bug que tá dando aqui agora. Eu não consigo, ó, tá vendo? Eu não consigo visualizar, cadê os... Não consigo ver os meus stories, eu preciso dar print nisso. Eu preciso dessas informações, não tá aparecendo, tá dando problema na minha conta. Desde que eu tive que desativar a minha conta. Aliás, eu precisei desativar a minha conta porque ela tava dando problema. Então, assim, ficam tentando me prejudicar na maldade, entendeu? Né? É foda. Ela tá triste. Dá um sorriso, Van. Aí, consegui pegar ela ao vivo. Nossa, muita pergunta. O pessoal já quer brincar de eu nunca acabou de começar a live. Dá pra você quer estar com esses negócios? Volte como Fênix. Ai, gente, sério. Me deixa desmotivada. E o boné, Lilian Kim? Sem boné. Não bebe hoje, Lilian Kim. Não, também eu vou beber, que a gente também vai gravar o vídeo. Realmente a felicidade dos outros é foda, né? O brilho da Van é tão forte que incomoda. Ai, gente, quem quiser fosse isso, né? Porra! Sei nem mais o que eu faço. Porque, tipo assim, eu e a Lilia, eu trato isso, a gente como entretenimento, né? A gente namora, compartilha com vocês. Mas eu não sou só o meu relacionamento. Tem muita coisa séria pra eu tratar. E pra mim, me prejudica não estar no Instagram. Eu postei um vídeo ontem com o Gabriel, sabe? Tem gente vendo os vídeos, as pessoas já foram no meu vídeo perguntar porque eu desativei. Então, assim... Isso prejudica quem tá me vendo no YouTube e pro meu Instagram e fazendo essas trocas, sabe? Dos meus inscritos lá, que às vezes não conhecem o meu canal. Inclusive, se inscrevam no meu canal, tá? Porque dá muito trabalho, eu faço com muito carinho tudo pra vocês. Coloca o arroba dessas pessoas pra gente denunciar também. Ah, a gente não pode. O que mais estão fazendo juntas? Abdominal. Nossa, eu não tô conseguindo respirar de dor.
Porque a Lilian me colocou pra fazer um monte de abdominal, entendeu? Quem é fitness não sou eu, olha pra minha cara de quem é fitness. A minha coxa é da grossura da panturrilha dela. Ai, caralho, que foi isso? Amor, que porra é essa? A Lilian! Pera ai, aí, meu gente. Deus do céu, travou a live. Oh, fazendo cagadas a menina. Meu Deus, amor, para. Foi sem querer. Mas sorrindo vocês matam ainda mais as invejosas. Ai, cansado, fiz vários nada. Me chama no direct que eu sei ajudar com isso. Me chama lá, Maria. Chato pra caralho. E sabe, vai cuidar da vida dessas meninas, gente. Cadê o boné? Logo hoje que eu ia te contar um segredo, mas conto no Twitter. Ai, cara, nem fala, Su. Eu fico muito chateada, sério. Eu precisava muito do meu Instagram, entendeu? Eu postei um vídeo ontem. Quando eu posto um negócio, eu fico aqui, ó. Lilian mora longe, mas eu tô aqui, ó. Entendeu? Porque eu dou muita importância pras coisas que eu tô fazendo pra vocês. A Bruna não está bem. Pega o corote, vamos brincar. Até eu vou tomar um corote agora sozinho de raiva que eu tô sentindo. Vamos tomar um corote. Caraca! Ficou tentando me prejudicar, toda prejudicada. Menage? Vocês gostam de menage? Acho que falar menage é só pra te perturbar mesmo, né? Você gosta também? Você gosta de homenagem? Eu gosto de perturbar. Os dois. Rafinha, você nunca me responde. Rafinha, a gente tá te vendo agora. Eu não aguento ver a van triste. Ai, gente, pra mim é inevitável. Vocês vão superar isso, minhas lindas. Vocês são iluminadas por ver cacau. Só pode ser porque não se contentam com a beleza de vocês. Voltei com uma fênix. Gente, eu amo que as coisas que eu falo, vocês gravam na cabeça, né? Eu desativando meu Instagram, falei, vão tentar me derrubar, mas eu voltarei como uma fênix. Eu voltei, mas me fuderam de novo. Inveja é foda, vai ficar julgando. Vai ficar julgando. Bruna, não fica triste. As pessoas não... Faz parte, vã. Cara, mas tem uma semana que eu voltei meu Instagram, tava normalizando, entendeu? Agora que eu preciso dar o print das paradas, porque o que acontece? Eu vou entrar numa assessoria, e aí, olha que legal, sabe? Tô nessa, tem um tempão e tal, aí vou entrar na assessoria, preciso mandar essas informações, e aí sumiu, tá branco, entendeu? Eu consigo ver a quantidade de pessoas que visualizaram os meus stories, dá pra ver, mas só os meus prints. Aí como provar que sou eu? Entendeu? Então, tipo assim, muito foda, sabe? Minha conta ficar bugada. Mas não tem problema, não. Vou voltar igual uma fênix de novo. Eu desativei e deu certo. Eu não vou ficar 48 horas. Eu vou esperar um tempo pra ver se volta. Entendeu? Mas pra mim é muito chato, sério. Tomei um susto. Vim ver o que tava acontecendo. Fiquei o dia inteiro vendo as fotos do cabelo da Vanessa. Véi, que vacilo, povo besta. Falando em vacilo, aí não basta esse vacilo, eu apaguei o meu vídeo de como eu arrumo cabelo curto do YouTube sem querer. Eu acho que preciso me benzer. Não, eu acho que é isso. Não é normal, não. Vou orar por você. Ora por mim. Se quiser, eu dou porrada neles. Lindo vídeo, extraordinário. Vocês gostaram do vídeo de ontem? Me fala, gente, eu achei assim... Eu lembro quando as coisas aconteciam comigo, eu lembro que eu não tinha uma pessoa que era referência. Não que eu seja uma referência, mas não tinha alguém que se identificasse, que eu me identificava. E aí eu vi, e o Gabriel, eu conheci o Gabriel, ele era uma mulher lésbica. E aí eu falei, cara, vamos gravar pro meu canal? Ó, meu canal tá crescendo ainda, mas topa. Deixa eu contar da sua história. Vai que um dia meu canal bomba. Vai que um dia dá certo. Vamos falar da sua história. Vamos dar voz a isso aí. Porque é super importante, sabe? Quem tá chegando, amo vocês demais. Casal fit. Casal fit. Minha filha, eu não tô conseguindo nem falar de tanto que tá minha barriga. Lida, carinho pra avô. Tô aqui, ó. A gente passando a mãozinha na cabecinha dela.
Tá bom. Vai, vamos falar umas coisas engraçadas aí, porque agora eu tô chateada. Não vamos quero... beber, vamos beber corote. Não quero mais. Ah, não. A gente já comeu comida. Lilia, faz carinho na van, vocês são fofos. Depois eu vou beber então, sozinha. Não, vou beber com você. Porque eu estou muito chateada. Ai, você descontar em mim? Tá perguntando aí quem assistiu meu vídeo? Quem assistiu meu vídeo? Como ficou aquele fake lá? Tá lá, ela tirou a minha foto do perfil e a da Lilia também do perfil, mas ela tá usando a nossa foto dentro do Instagram, porque teve uma seguidora... Deixa eu ver. Não sei se foi você que me falou. Ah, alguma seguidora seguiu e falou que ela tá usando a foto ainda. Quem assistiu meu vídeo? Quem é inspiração pro meu corte de cabelo, o meu... Foi um corte da Letícia Spiller em 2017. Aí ela tinha acordado antes de 2017 numa novela que eu não lembro qual era o nome. Aí era o corte da Letícia Spiller. E agora é o meu corte. E o meu? Ainda bem que a Lilia tá aí contigo. Já pensou, Su? Eu tava numa merda dessa sozinha. Porque da última vez eu tava, né? Quando eu ativei o Instagram, fiquei sozinha. Aí eu fiquei ociosa aqui em casa. Aí eu falei, quer saber? Vou gravar. Aí eu fiz aquele vídeo da pistola... Da inveja. Aqui o seu recalque. Matei. Manda beijo, velhinha. Tu teve que desativar de novo por causa desse bando desgraçado. É, gente. É foda. Não quero nem pensar mais nisso. Eu já bocejei já umas 10 vezes. Desculpa aí, gente. É porque a gente tá cansada. É uma tarde de bocejar. Bocejar é um negócio que contagia. Bebe então. Alguém bebe. Bocejou? Comecei a seguir vocês ontem, já amo. Que Deus bendiga sempre. Vanessa bebeu hoje? Eu vou beber hoje, porque eu tô chateada. É gostosinho, né, esse corote aqui? É, gostosinho. E patrocina, corote. Vai, bebe. Fênix, maravilhosa. Um dia eu vou tatuar uma Fênix. Um dia, quando eu for apresentadora, eu tiver um repórter lá da MTV. Ô, gente, vocês assistem The Circle? Vocês têm que ir lá e pedir pra eles colocarem eu e a Lilia. No mínimo, uma de nós duas tem que participar desse programa. No mínimo, no mínimo. Ah, outra coisa, a gente vai lá gravar o Eu Nunca Pesadão Parte 2 pro canal da Lilia. Só que a gente vai colocar uma meta, entendeu? A gente só vai lançar o vídeo se... Não, amor, Eu Nunca Pesadão é do seu. Não é. É do seu. Vai fazer o que pro seu? O do beijo? Do Tente no beijar, então, pro seu? A Lilia vai lançar um canal. A gente vai decidir qual que vai ser pro dela. A gente só vai lançar no canal dela. Os vídeos quando que tiver quer. No mínimo 1.000 inscritos pra começar. Tem 900 pessoas na live. Ó, 930. Se cada pessoa se inscrever, não é agora que a gente não criou o canal dela. Mas vai rolar. E aí, no mínimo, só pra vocês ficarem ligados. Quando lançar o canal da Lilia, se não se inscrever, entendeu? E eu, gente, falta o quê? 300 inscritos pra eu bater 10 mil inscritos. Comecei mês passado. Custa vocês irem lá e se inscrever no meu canal pra eu trazer mais vídeos legais pra vocês? Tira essas músicas aí, ó, de rap. Seu sorriso é contagiante. Caralho, fica tudo. Ai, eu amo! A Riane. Quando algo é bom e faz sucesso, incomoda as pessoas. Infelizmente, não se abala. Gente, vocês são prova viva, né, disso que tá acontecendo comigo. Porque um dia, quando eu ficar famosa, eu vou falar, vocês lembram, gente? Tentaram me derrubar muitas vezes. Quando a quarentena acabar, a gente pega essas pessoas. Não, elas não merecem. Vã, não podemos perder a fé. O mundo está em transformação, isso vai melhorar logo.
Vai. E é por isso que a gente tem que ser... A transformação começa na gente, né? Não é verdade? Só eu bebo? Povo sem caráter faz isso pra tentar diminuir mais uma vez. Força, avante, amamos. Ah, vocês são muito fofos comigo. Foda ver você triste. Ainda bem que a Lívia tá aí. Fênix. Lívia cuida dela por nós. Bela, beijo pra você, amor. Maravilhosa. A Carla tá falando que hoje é dia ficar bêbada. Cadê o corote? Bebe então, vai beber sozinho então. Corote. Vamos mandar os nossos prints pra vocês. Pra você, prints do quê? Olha, tô brava. Pessoal chato, né? Vão ficar assim, não. Você é maravilhosa. Isso vai passar. Esse povo invejoso, sem noção. Porque não cria uma conta nova? Deus me livre, minha filha. Eu tô nessa luta aí tem anos. Eu vou criar uma conta do zero. Nem fuder. A minha vai ter que normalizar. Vanessa igual uma fênix. Linda e maravilhosa e poderosa. Maria Clara, me chama no direct. Me ensina. Lilia, mostra essa jaqueta bafo. Gostaram? Lá no Braz, paguei R$15. Ai, eu nunca fecho umas roupinhas assim. É mentira, pagar a menina, lá em casa. Ah, é as meninas do Tinder, que ela esqueceu a roupa. Eu saí com a menina e ela esqueceu essa blusa lá em casa. Aí nunca mais vou ter que pagar. Você nem mandou mensagem, né? Porque você não, pra ela esquecer, né? Sou besta. Meu vídeo ficou hermoso. Cadê a cachaçinha? Hoje tem? Não tô vendo corote. Cadê o corote? Cadê o corote? Hoje é só você que bebe, linda. Pedi uma pessoa em namoro e ela aceitou. Agora eu posso obrigar ela a ver os vídeos da Vanessa comigo. E é pra se inscrever no meu canal. Faltam só 300 inscritos. Não custa nada. É sério, me ajudem, me incentivem. Porque, gente, é muito difícil. Editar, gravar, fazer tudo sozinha. Faço tudo sozinha. Ah, minha filha gosta muito de você. Ah, que feliz. Eu fico muito feliz. Não deixa a Lilia beber. Eu assisti e deixei um comentário na foto. Marcinha, beijo. Lilia, você não vai beber. Tá incrível. Caraca. Van, aquele vídeo ficou muito foda. Eu acho um assunto muito importante pra ser abordado. Parabéns. Que bom, gente! Eu senti no meu coração que precisava falar. Van, você mora em qual lugar de Brasília? Eu moro em Águas Claras. Choramos juntas. Até minha mãe chorou. Sério? Eu acho que o final é o melhor, né? O melhor do vídeo é o final. Eu assisti, ficou muito bom. Você pode ser apresentadora. Ai, gente, eu também acho. Vamos fazer a MTV me notar? Meu sonho. Um dia eu vou ser apresentadora da MTV. Lilia, como conseguir com essa loucura? Conta aí. De como tudo fechado. É corote de tutti-frutti? Tutti-frutti. Eu vim de ônibus, tava funcionando ainda quando eu vim. 16 horas. Isso é uma prova de amor. São 14 horas. 16. Ainda cheguei um pouco mais. Quero me chegar a 10 horas. Ah, normal. Todo mundo já me viu fazendo isso aí por você. Vocês estão sentindo na pele a dor. Eu achei muito legal viajar de ônibus. Viajar de ônibus é legal pra quem tem um tamanho normal. A minha perna é muito grande. Então, assim, não me cabe. Eu assim direitinho na poltrona. Eu ficava só assim, ó. Eu não, minha perna é muito grande. Aí não cabe. Eu fico chegando toda dolorida. Aumenta o som e vamos animar essa live. Vai, vamos animar essa live. Por que trola, Vanessa? Sou de Chicago. Eu também. Muito internacionais. Muito internacionais. Namore com alguém que te olhe como a Lilia olha pra Van. Ela é louca por mim. Ela... Gente.
Lilia tá muito quietinha. Faz tempo que a live começou? Não, gente, começou agora. Tô cansada, hoje a gente trabalhou, né, amor? Hoje a gente, ó, a gente foi no mercado, fazer compra. Eu já sou inscrita, baby, só tô esperando a Lilia fazer. É, caraca, hoje eu quero arrumar casa. Lilia lavou o banheiro, a gente fez compras. Tamo fazendo de escravo. Bebezinho. Mentirosa, você que... Eu quero mamar. Eu quero mamar. A gente vai fazer compras. A gente assiste. Vocês namoram? Namoramos. Ai, minha aliança. Não, eu quero saber. Tô sem aliança. É porque minha aliança tá folgada. Eu não fui na 25 de março comprar essas alianças à toa. Qual a idade de vocês? Eu tenho 21 e a Vanessa 26. Mentirosa! Para de mentir pras pessoas! Que saco! Ela tem 25! Meninas, vocês são show de bola. Hoje vai ficar bêbada a Vanessa. Vai nada, já tô ficando já. Oi, meu pai! Oi, pai! Manda beijo pra ele. Sogrinho. Beijo, pai. Saudade. Gente, eu não posso ver meu pai. Eu não posso ver meu pai. Vocês têm noção? Por causa disso, do coronavírus. Meu pai, ele tem falência renal. Ele perdeu os dois rins. Ele só sobrevive fazendo hemodiálise. Então, meu pai é do grupo de risco. Eu não posso ver meu pai. Principalmente que a Lilia chegou agora em São Paulo. Agora que a gente tem que ficar um pouco mais de quarentena mesmo. Só depois que a gente vai conseguir. Van, vai ficar quanto tempo em off? Gente, eu não vou demorar muito tempo, não. Acho que amanhã de manhã eu já volto. Ou antes. Assim, eu quero só que meu Instagram normalize. Sério, muito foda. Vou secar meu cabelo assistindo vocês. Vamos mudar de assunto e falar de coisas boas. Vamos. O canal da Lilia já foi criado? Não foi, mas vocês já estão cientes que vou criar o canal de Lilia aqui. Ó, já vou contar pra vocês um segredo. Eu falei pra Lilia, grava. Eu vou editar, eu vou fazer tudo. Você só tem que gravar, falar com vocês, conversar. Dar close de linda nos vídeos, conversando com vocês, pro canal dela. Vocês concordam? Então assim, ó, incentiva ela e quando a gente... quando eu criar o canal dela... Quando tiver 1.000 inscritos, a gente lança o primeiro vídeo no canal dela. Só pra vocês saberem. Não vai ser hoje, não vai ser agora. 200 fatos sobre mim. 200 fatos. Os meus 50 fatos só tem tragédia. Eu sou uma fodida. Chorei no vídeo. Quem chorou? Aqui, ó. Chorei no vídeo. Sério? Josias Piquita fala pra... Comigo, bosta, que meu pai falou. Que pai? É. Vai ter beijão hoje? Gente, meu pai está na live. Lilia tá chateada, real, que não tá bebendo. Tô bebendo sim. É que eu tô cansada, gente. Nossa. Saiu o vídeo de tente não beijar? Não, hoje a gente só foi donas de casa mesmo. A gente fez abdominal. Aí a gente tá tudo dolorido assim, né, amor? Sim. Vanessa, não fique triste. Você foi feita pra sorrir, provocar sorrisos. Ai, para! Quem de vocês já caiu de vestido? Eu! Quem tá falando isso? Ah! Ô, oh, tinha acabado de ganhar a aliança com a Lilia, caí no chão de bunda, assim, ó, pá, de vestido, inchou meu dedo. Lilia tá quieta. Ah! É porque não tá bebendo. Oh, oh. Oh, Gui! Oh. Você quer essa música, amor? Vou dançar pra vocês. Vão sem isso. Oh, junto agora que comecei a seguir. Oh. Mas eu vou voltar amanhã, gente. É só pra ver se normaliza a minha conta. Eu não sei que porra é essa, entendeu? Desde que aconteceu aquilo que eu falei pra vocês, minha conta fica dando problema pra mim. Eu abri meu coração pra vocês no Insta, Lilia. Ontem ninguém viu. Quem é? Mika. Ô, Mika, é porque a gente, quando faz live, essas coisas, acaba recebendo muita mensagem. Eu não vi mesmo.
Lilia hoje está mais apaixonada, olha a carinha dela. Mano, estamos com saudade de você nos stories. Eu também. Tô com saudade de você. Eu acho ótimo que meu pai tá vendo isso. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Gente, elas são casal e ainda são... Elas são maravilhosas. Manda beijos. Ela parece que tem 19 anos, cara. Ai, para. Ai, fala, bomimita. Ai, para. Vai ficar ajudando? Rapariga, eu quase quebrei seu pescoço. Ai, meu Deus. Ai, eu não posso beber um corotinho que eu já fico animada, ó. Ai, meu Deus, alguém mandou uma mensagem grande que eu não vi. Vanessa, que vídeo foi esse de ontem? Cara, eu não sou lésbica, mas também não tenho preconceito. Seus vídeos são muito importantes, assim como você. Eu tô aprendendo muito com você, por favor, faz mais vídeos. Ah, eu fico muito feliz. Obrigada. Vanessa, vai cuidar da Lilia? Vai? Você vai ficar me imitando? Corote, a melhor bebida. Eu amei, gente, olha só. Volte como uma fênix. Vocês gravam mesmo as coisas que eu falo, né? Volte como uma fênix. Esse brilho ninguém apaga. E vocês fazem muita gente se inspirar e voltar a ter luz. Que bom! Amo vocês. Van, se eu pensei na boca, incomoda beijar? Não. Incomoda, amor? Não. Não. Coronavírus, volta, Van! Você é fênix, sempre vai renascer. Tenho na família pessoa que também tem problema renal, Van. É muito foda, né? A melhor parte da Lilia fazendo caras e bocas quando a Van não tá olhando. Ela é otária. Bacana demais relacionamento quando uma apoia a outra. Vocês gostam de Harry Potter? Gosto! Gosto! Gosto de quê? Harry Potter. Amor! O quê? Foi sem prova do líder. Não, o bigolá tá chato. A Lilia tem muito cara de bebê. E você de mulherão. Aí eu tô pegando uma criança. Não quero mamar. Quer mamar? Ai, seu pai tá olhando. Meu pai tá vendo essas coisas. Desculpa, brincadeira. É brincadeira? Não, é verdade. Até parece que ele já não viu. Até parece que meu pai já não viu você falando essas besteiras. Quanto tempo de namoro e quando vocês começaram a usar a aliança? Vamos fazer 5 meses de namoro. E quando a gente fizer 5 meses de namoro, a gente vai fazer 1000 fatos sobre nós. Mentira. É 4 meses que a gente tá junto e 1 mês que a gente namora. 1 mês não, vai fazer 1 mês que a gente namora. 2 meses. Que 2 meses, amor? Eu te pedi namoro em fevereiro. Fez 1 mês em março. Ah, é? Para, debochada. Vamos brincar de verdade ou consequência, tá bom? Vamos. Ó, vou subir as conversas, vou lá pro começo, bora. Verdade ou consequência? O tanto faz da minha vida. Neguindas! Nossa, ia postar uma foto, Vanessa, com esse nome. Procurei, cadê? Oh! Lilia já tá bêbada. Não, não, gente, ela é debochada. Eu voltei com aquele vídeo do Instagram da pistola. Cadê o seu deboche? Aí que eu atiro, matei. Aí falaram assim... Nossa, mas achei que a debochada era a Lilia. Ela é debochada o tempo inteiro. Eu uso deboche quando é necessário usar um deboche. Amores, se eu chamar vocês pro casamento, vocês viriam? Sim, passada. Vai ter. Passada! Vai ter muita comida? Claro. Amor, é verdade que a Lilia é passiva? Verdade ou consequência? Ah, sou eu, né? Mas a consequência vai ser o quê? É.
Vou ter que levantar? Vai. Lilia, me responde mais no direct. Nem me responde mais. Ah, moleque, chega muita mensagem. Aí, às vezes, vai, ó, descendo tudo. Dá um salve pra Bahia. Verdade ou consequência? Qual que é aquela pergunta? Esqueci já. Se eu sou passiva. É verdade. Vai começar o BBB. Gente, vão me avisando aí, hein? Tapa na bunda. Tapa na bunda. Meu pai tá vendo essa live. Vocês me odeiam. Vocês me odeiam. Manda eu botar vai, Luan. Meu pai tá na live. Vocês pedem pra tomar tapa na bunda. Cadê a DJ que arrasa o coração na live? Acho que domingo ela vem pra cá. Vanessa, parece Angelina Jolie? Ai, amor. Idêntica. Só se eu tivesse tempo que nascer 30 vezes. Vou te chamar aqui no direct. Nossa, vocês estão juntos só pra tomar. Não, mas é porque só pra tão emocionada. Quem paga a conta? As duas. Não conheci a mãe dela ainda. Não, quando a Lilian veio, minha mãe tava viajando. Ela conheceu só meu pai. A gente contou ontem. Ela conheceu meu pai. E aí, sabe como é que foi? Eu custei pra me assumir pra minha família. E me assumi com a minha ex, né? Aí eu larguei a outra. E aí eu comecei a me envolver com a Lilian. Aí eu fui contar pro meu pai, porque meu pai sempre foi meu melhor amigo. E eu sempre falei dos homens pro meu pai. Eu tinha as necessidades de contar das mulheres. Aí eu fui falar pro meu pai que eu estava me envolvendo com uma garota. Aí outra. Aí ele, outra quem? Aí eu falei que era a Lilian. Aí ele falou assim... A outra sou eu. Aí ele falou assim, me manda o telefone dela. Aí eu, por quê? Aí ele, ela tava vindo pra Brasília. Aí eu fiquei nervosa. Aí meu pai pegou e falou assim, não, me dá o telefone dela. Eu falei, pra quê, pai? Que você quer o telefone dela? Aí ele, me passa, você confia em mim ou não? Aí eu, ué, tá bom. Aí eu mandei o telefone pro meu pai. Aí o que meu pai falou pra você? Oi, Norinha. Meu pai chegou mandando mensagem pra Lilian assim, oi, Norinha. Falei, ah, não, o auge. Passei 10 anos dentro do armário pro meu pai mandar oi, Norinha. Foi assim. Aí depois a mãe dela me mandou mensagem também. Aí minha mãe mandou mensagem pra Lilian. A Lilian parece a Jade Picon. Eita, porra, porque a Jade você parece. Chama seu pai pra live. A Fly saiu da prova já. É o que, gente, a prova? Alguma já deu PT uma na frente da outra. Vocês não assistiram nosso vídeo de Eu Nunca Não, Lilia? Retardadíssima. Eu cuidando dela. O melhor de tudo é que no vídeo, no final, eu fico assim... Eu enfiei o dedo na goela dela, eu tava muito bêbada. E eu achava que eu estava sendo sensata. Ela falando rasgou isso. Minha E eu achava... Eu peguei o celular e fiquei assim... Eu enfiei o dedo na goela dela. Nesse momento eu fiquei até séria. Pra poder falar com o pessoal. Ela tá bem. Aí quando eu me assisti, eu falei... Meu Deus. Jurando que tava sensata. Nossa, eu queria que meu pai reagisse assim. A pena é que ele não me aceita, mas é tudo com o tempo, gente. Eu demorei 10 anos. Vai ficar julgando? Tô mais a Lilia. Ai! Ai, amor. Caralho! Você arrancou um pedaço do meu queixo. Ah, baixou Maria do Bairro. Vai começar aqui, novela mexicana. Drama, Queen. Rainha do drama. Desce daí, Maria do Bairro. Pronto? Acabou? Então tá bom. Neguidas! Vanessa, por que não tá aparecendo suas fotos no Instagram? É brincadeira, gente. É DR não, amores. Eu só gosto de machucar, eu aperto. Eu gosto de morder. Eu não sou delicada. Ah,
Vanessa, qual aplicativo você usa pra editar foto? Para! Tá inchado. Tá inchado, amor! Cria febre na sua cara. Tá inchado, tá me dando febre. É um ótimo momento pra brincar de febre. Tudo que você pensa, tá você atrai. Você tem lente nos dentes? Não. Lentes? Lentes, Tico, lentes. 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 Lentes no dente, que nojo, mano. É gostoso, já que... Ai, que garota retardada. Lentes. Tá inchado. Vocês têm lentes? Gente, ó. Ai, doeu, foi você, foi você, foi você. Mas você não era pra morder. Mas eu tenho que ter um dedo na minha boca. É, mas ela se... Doeu, amor, desculpa. Manda beijo pra Sergipe. Tá inchado. Aqui vemos um casal super carinhoso, a cara dela é a melhor. A avó tá bêbada, não consegui me segurar. Lendias. Ai, amor. Oh, me desculpa. É que eu sou delicada. Salva a live, sou papai. Porque a Van tá sem Insta, porque eu desativei. Tá dando problema meu Instagram. Mas eu vou voltar amanhã. Mano, ainda bem que tem vocês pra mim. Me salvar nessa noite de depressão. Lília parece a MC Mirella. Não, ai, pelo amor de Deus, né, gente? Sou linda. Sou linda. Van, quantas tatuagens você tem? Tem acho que 15 tatuagens. Cadê a Lilian? A cara da Lilian de Lenda. Lendes foi o auge. Vai ficar julgando, eu que sou delicada. Já tiveram piolho? Quando era pequena, tinha um monte de piolho. Eu tô me acabando com essas mulheres. Ai, amor, lê ali, não consigo ler, não. Fala. Van, seu apartamento é próprio? Não, alugado. Lê? Vocês são fodas. Não, você tá chata. Vai, bebe, tá bom. Porque você... Vai, bebe, vai. Ah, não, tá muito chata, tá. Vem. Vai. Você machucou. Vai. Não, o dedo? É. Misericórdia. É esse. Qual que é? Bebe, Lilia Kim, vai. Ah, não, porque tá muito enjoadinha. Cadê meu beijo, Eves? Saudade, ai, gostoso. Canta a música, Van. Virou bordão também minha música, hein? E se a Lilia é minha amiga? Ela vai ter que dar um gole. Amém, a gente vai gravar. Vai, para, amor. Não, amor, ah, não. Não. Você tá me humilhando. Te humilhando porque se você tá começando a beber agora. Gostoso. Para. Amor, não. Para de exagero. Você enfia o negócio na minha boca. Vai enfiar onde isso for na sua boca? Nossa, me deixa toda assanhada, né? O dedo, misericórdia, Lília. Pai da Vó tá aqui. Tá ainda? Amor brutal. Ela machucou meu queixo, ó. Eu amo essa música, às vezes me pego cantando. Nossa, as mulheres piram querendo beijar essa boca agora, hein? Ai, vai, amor, faz aquela cara de sexo, coloca o dedo na boca. Ai, meu Deus. Gente, bebe, Lilia Kim. Vamos cuidar do dedo.
Van, cuidando dos dedos da Lilia. Claro, aí eu zelo pelo que é meu, ela é dela. Isso não te pertence mais. Que seca... Ah, que canceriano, sou a leonina. Lógico, se acha pra caralho. Canta de novo, Vanessa. Não, amor. Senão eu vou ficar passiva. Não, se você precisasse de bebida pra ser passiva. E se a Lilia é minha amiga, ela vai ter que dar um gole. Muito grande. E vai embaixo, vai em cima e puxa e engole. E puxa e engole, puxa e engole. Tá, de novo. Tá achando que é mamadeira? Quer mamar? Toma. Não, eu sozinha, você enfia na tá bom. X-Video tá perdendo vocês, não entendi. Sim. Gente, fala pra mim qual os vídeos preferidos de vocês quando vocês assistem pornô. Pera. Lê aqui. Qual foi? Eu sou de uma cidade próxima de Fortaleza. Daqui a pouco a Lilia tá em Nárnia. Bichinha. Lilia, corote é igual água. É hoje. Tem mais seis lá dentro da geladeira. Amo pornô gay. Ai, adoro. Agora vocês tocaram no meu ponto fraco. Eu não acho bom, eu acho ótimo. Quando eu vejo aqueles dois viados se pegando, eu já fico assim. Ai. Eles têm que ser bem sarados? Tem que ser gostoso, assim, bem saradão, fortão. Tipo aqueles gogoboys de balada. Que aí eles se pegam. Porque o pornô gay, ele é verdadeiro. Porque um homem hétero, nem todo homem hétero vai querer fazer um vídeo com gay. Você concorda? Nem que seja por dinheiro. Então, quando é gay, é muito real. Agora, de lésbica, é muito artificial. Agora, de gay, é muito real. Você sente, assim, o impacto, assim, quando eles encostam, assim, ó. Pau com pau. Ah, eu não. Eu gosto de duas mulheres, não, eu, mas eu tenho as atrizes. A atriz sou eu. E as minhas favoritas, as que eu tenho certeza que elas gostam de mulheres, e aí eu assisto só das mesmas. Não, eu gosto de gay. De gay e de velho. Menina nova. Que foi? Não de velho, de velho, de velho. De coroa. De um homem com uma menina. É, não moleque. Mas homem. Ah. Assim, entendeu? Com menina nova. Eu não, que eu ficava em pau. Eu não tenho tesão em assistir um filme pornô com um cara com uma mulher, não. Eu não. Porque de lésbica nós já somos atrizes, né? Ah, eu seria uma boa atriz. Vamos falar de sexo! Ai, amei, gente. Tá todo mundo assistindo meu vídeo? Vocês estão inscritos no meu canal? Amei. Cara da Van. A Rafa mandou fazer na prova. Me chama, ué. Gente, me avisem quem vai ganhar a liderança do BBB, tá? Vamos torcer pra Rafa. Hashtag Rafa. Agora eu só vou falar em hashtag, porque agora eu faço parte do The Circle. Eu quero participar do The Circle. Quem é atriz? Posso ser atriz várias coisas. Não, que mena... Oh, desencana. Fala quem são as atrizes. Ah, agora eu não lembro não, eu deixo salvo já o nome delas. Eu não tô lembrando de cabeça não. Vocês já escutaram K-pop? K-pop. Eu já, não curto muito não. É aqueles dos japonesezinhos? Rafa ganha. Tem pergunta, moleque? Sério? A Suzy. Beijo, Suzy. Quando acabar essa, começa outra live. Nem acabou, vocês já estão querendo outra? Depende da minha bateria, gente, porque eu não posso ficar com meu celular carregado na tomada, não. Tenho que preservar a saúde do meu celular. É porque a sua mesmo não tá preservada de jeito nenhum, né? A live inteira vê que você não tem um pingo de sanidade quando você aparece por aqui. Minha filha, a única coisa que vai subir pela parede aqui sou eu, se eu começar a beijar essa boca maravilhosa. Realmente. Boca. Isso
isso aqui é um caminhão de mango. Já saíram com alguma mulher que não estivesse depilada? Nossa, muito magrinha. Como você não entende bem? Não, parece que eu comi uma marmita enorme. Tome, alimenta bem, comi você. Vanessa, qual aplicativo você usa pra editar fotos? É o Lightroom. Lightroom. Ai, deixa eu aumentar Ai. A TV. Só. KKKKK, Lili ainda tá sobra, faz tempo não beijar. Te amo, Van, não é foto. Não é foto? Não, não entendi. Van, ela quer você molhada. 10-0 pra Van com essa, hein? Com toma! Você falou que eu tô magrinha. Você tá magrinha. Eu não tô me alimentando bem. Eu falei, tô comendo você. Mas tá certo, tá comendo bem. Vanessa manda bem, beijos. Ai, leva você, amor. Coloca, vai, Luan, deixa eu botar. Olha a música que esse povo quer. Onde é que vocês acham essas músicas ruins? Luan Santana? Não, é vai, Luan, é uma música horrorosa. Tente não beijar. Quem é a mais safada? Tudo bem. Eu sou safada? É. Você fica me enforcando. Mentirosa, mentira. Eu sou um bebezinho. Mentira. Ela me prende assim com as algemas. Mentira, gente. Para, amor, de inventar história. Para de inventar história, amor. Ai, pior que todo mundo acredita em você. Quem gosta primeiro? Vai, Luan. Ai, meu Deus. Ela prende assim minha boca? Que mentirosa. Rafa e Manu tem que vencer, realmente, gente. Rafa. Quem canta essa música do Vai, Luan? Quem canta, vai, Luan? Luan Santana. Às vezes não sei quem parece ser mais safada. Quem? Beijos lá, Lilian Gozano deve ser bonitinha. Ai, você deve ser tão bonitinha gozando. Essa é boa. Quem canta? MC Moana. Responde pergunta. Vai, Luan. Não sei quem, não sei quem lá, não sei quem lá. O Vai, Luan. Que música é essa, hein? É uma música horrorosa. Vai, Luan. Vai, Luan. Olha essa música. Vai, Luan. Das faixa preta, olha. Tô toda dançando, vocês me botaram pra dançar essa música pra eu ficar ouvindo. Aí tem Vai Luana, que é a versão da sapatão ainda. Vai Luana, não sei o que é a Joana. Homenagem. Vanessa me responde. Vanessa, cara da Angelina Jolie, amor, é maquiagem, gente. Essa é. Ué? Ah, essa não é original, não? Gente, eu tô botando. Ó, tô acabando com essa. Filha da puta, não fica com medo, pode me fuder. Dá tapa na minha bunda falando que hoje tu vai me comer. Comi todas as posições de quatro de lado, de frente, de costa. Hoje eu quero ganhar uma passa de piroca. Fode, desgraçado, fode minha buceta. E pode me chamar de rainha de taxa preta. Fode, desgraçado, fode minha buceta. Pode me chamar de rainha de taxa preta. Não é essa?
México, muito internacionais. E aí, Tião? Toma de casa da toma, toma, na buceta. O único dito é a rainha do Vida Preta. Toma de casa da toma, toma, na buceta. Então manda pra gente as músicas do momento pra gente gravar. Manda as músicas. Não é essa, é outra. Porra, tô botando aqui. Para. Não, manda outra música. Qual é a próxima que vocês querem? Mesmo, filha da puta, não fica com pena. Vai, amor. Vai, amor. Na minha Buda falando que hoje tu vai me comer. Cadê essa? Comendo das posições de quatro de lado de pino de costa. Hoje eu quero ganhar uma coça de piroca. Fode o desgraçado, fode, fode minha buceta. E pode me chamar de rainha das faixa preta. Pode me chamar de rainha das faixa preta. Pode desgraçado, pode, pode. Ai, meu Deus. Tudo no sigilo. Ai, passou mal. Vai, Luana. Pera aí que eu vou procurar. Vou botar vai, Luana, agora. Se me der um chá de chata hoje pra ganhar um grau. Toma de dançada, toma, toma, na buceta. O único dito é a rainha do faixa preta. Toma de dançada, toma, toma, na buceta. O único dito é a rainha do faixa preta. Para, amor. MC Drica. Que música da MC Drica? Que música é essa da MC Drica? Expulsa nada, expulsa nada. Corta o óculos da Lia. MC Moranguinho, bonitinho. MC Balofão. É dessa MC Drica, é qual a música? Como é que é? Bota com vontade, caralho. Vocês são foda, hein? Bota com vontade. MC Drica? Ela nem existe aqui, minha filha, no Spotify. Deve ser terrível essa música. MC Drica, bota com vontade. Pera. Morena, peitinho do bundão. É a minha música. Peraí, não era. Qual que é a da Drica que vocês querem? Ai, empurra, empurra. Ah, essa música é sua, amor. Olha só. Empurra, empurra. É. Empurra, empurra. É.